Bom dia, família LS, tudo bem com vocês? Amanhecendo mais um dia aqui nesse lugar lindo, gente. Ai, cai meu brinco. Que delícia! Muito bom, gente. Olha só, que lindo essa vista. A gente abre a cortina aqui, a varanda já é de vista aqui para o Rio Paraná. Muito lindo. Agora nós estamos indo lá para a prainha. E, gente, quem quiser vir aqui, ficar aqui nessa pousada maravilhosa, pousada Douradão aqui. Embaixo tem o Mercado Douradão. Tem a marina que faz os passeios no rio, né? Que tem a lancha que pode levar uma quantidade grande de pessoas. E a pousada também, né? Tem vários quartos. Vou deixar aqui o contato, né? Da Solange. Vão lá acompanhar ela no Instagram. Para qualquer dúvida, assim, né? De estar locando aqui, de estar alugando para ficar aqui uma semana, um mês, quanto tempo você quiser. E aí dá para você alugar, e a família inteira alugar todos os quartos. Tem um espaço lá em cima que é muito top, que você pode vir a família toda alugar aqui embaixo os quartos e ficar ali em cima, gente, com a visão linda pro rio, com ar condicionado, área para churrasco, mesa de sinuca, televisão com som, muito top. Vou lá mostrar para vocês agora todo o espaço que tem aqui na pousada, gente, que lugar maravilhoso, um lugar para você descansar, para você relaxar, para você sair da rotina mesmo, muito bom. Vou deixar aqui o Instagram da minha prima, da Solange, para vocês estarem lá acompanhar ela, se vocês quiserem saber mais, para estar vindo para cá. Aí tem quartos tanto aqui quanto pro fundo, então cabe aí a família inteira mesmo, gente, cabe bastante gente. E olha esse salão, gente, com várias mesas, vários ar-condicionados, fica tudo climatizado, tudo geladinho aqui, uma delícia. Olha esse ambiente, que legal para você vir com a sua família fazer aqui um churrascão. Gente, top demais, com freezer, geladeira, fogão para você cozinhar. Tem ali, ó, já tem a tábua, tem até uma pinga já, um velho barreiro. Aqui esse balcão, coisa mais linda, mesona, sinuca para estar brincando, tá distraindo. Televisão. Muito top, gente, top demais. E para fechar com chave de ouro, essa visão maravilhosa, né? De sair aqui na varanda, ó, e ter essa visão linda, linda, linda. Muito bom, gente. Então vale muito a pena para quem quiser tá vindo aqui para descansar, para sair aí da rotina agora no começo do ano, né? Janeiro aí, verãozão. Tava marcando chuva a semana toda lá em Paranavaí. E aqui pensa num dia lindo que tá, gente. Um sol lindo, calor. Aqui é para você curtir o verão mesmo. Pensa num calor que é aqui. Vamos pra passar o dia na praia igual a gente vai passar hoje. Olha só a visão que tem daqui, gente. Que delícia. Partiu prainha. O Aaron tá ali com a tia Cida. Aqui, ó, na beira do Porto São José tem essa prainha também. E tá bem legal a prainha aqui também, né, tia? Olha só que delícia aqui na beira também. Muito gostoso. Olha lá as barracas. Muito legal mesmo. Mas a gente tá indo lá na ilha. Mas aqui também tem a parte, ó, pra tomar banho. E a gente vai de barco na ilha, que é linda demais, gente. Vou mostrar pra vocês lá agora. Então, partiu.
Olha só, galera, chegamos aqui no trapiche agora do Serginho, olha isso. Que legal aqui, vara de pesca. O que é aqui? O que é isso aqui, Sérgio? É bomba de água. Ah, pra sair na pia. Olha só, galera, que legal. Ah, é? Nossa, olha que legal. Você bombeia pra lavar. E ó, tem churrasqueira, fogão, pia, tudo, ó. Bomba elétrica. Ó. Vai dar uns 3 por 7, Sérgio? Uns 4 por 7, né? 4 por 10. Grande, hein? Olha só que top, galera. Aqui dá uns 5 metros. Olha o tanto de peixinho aqui. Aí. É. Então vamos voltar lá pra prainha agora, olha só. Que top. Cerveja, já pegou a ficha? Já comprou a ficha? Boteco na praia, barra na praia aqui, ó. Barra aquática aqui, ó. Aí, ó, você veio na praia aqui, ó. Aí sim. Motorista não pode, né? Piloteiro pode? Piloteiro pode? Piloteiro não pode, não. Passava o treino. Só pro... Oh, obrigado. Thank you.
Olha lá, a pinga em homenagem à filha. Gatinha. Sérgio trouxe uma pinga, eu vou fazer uma caipirinha agora. É boa demais? Boa. Tem até o catálogo da pinga, olha só, gente. Tamo chique demais aqui nesse rio. Pensa num cappuccino bom, né? Gostoso, né? Experimenta, Thiago. Olha só, galera, agora começou a temporada de boia cross aqui. Não é boia cross, né? É boia... Como que é o nome, Thiago? Você que é um cara culto. Olha só, galera. Turma toda aqui reunida, ó. Tomando uma cerveja aqui na beira. E olha isso, tá lotando pela quarta-feira, enchendo aqui a prainha. Não. Olha aí. Tá enchendo gente aqui, galera, olha só. Já foi, acho que, 5 caixinhas. Tá vindo mais umas 2. E o povo tá animado, ó. Olha só. Top, top, top. E a Gucci? Gucci! Agora a Laina vai na boia. Olha só. Isso aqui é um barco de pesca do Sérgio. Passeios Douradão. Olha só. Ô Sérgio, lotou de gente aqui hoje, hein? É show o negócio, hein? Rapaz do céu. Vamos fazer um passeio da boia agora. Aí, ó. Passeio da boia. Olha lá só. Aí a Laina. Olha lá. Nessa pinga, pouco tempo ela vai aguentar. Foi tudo embora. Escapou de moto. Ó, deu 2 minutos. Agora o Sérgio vai e eu vou dirigir o barco. 2 minutos. Sai pro lado. Agora o Sérgio vai e eu vou dirigir o barco. Sai pro lado. Voltar, quase que
só que legal aqui no Porto São José, gente. É, tem vôlei, tem dança, tá tendo vários eventos, né, Lara? Olha só que legal, e a prainha aqui tá uma delícia pra entrar também. Gente, Porto São José tá muito top, meu Deus do céu, que delícia. Mãozinha lá na frente, ó. My appetite, don't leave me alone.